female, as profissionais séniores vão agora fazer a sua prova. Primeira série com duas patinadoras. Aí vão elas. Muito cuidado, uma francesa e uma espanhola. E é a espanhola que vence. Agora temos na pista do meio a norte-americana Erin Jackson. Ela que ontem ganhou os 300 metros, é uma das melhores patinadoras do mundo de velocidade. Partida lá, aí vão elas. Erin Jackson, fortíssima, no meio. E aí está a norte-americana a fazer a primeira posição. Partiu a série número 3 e aqui temos a colombiana Aura Quintana na pista 1 e a patinadora do El Pilar foi Aura Quintana, colombiana, a vencer. Passamos para a série 4, onde vamos ter Anke Vos, a Bélgica, que foi medalhada nesta prova nos campeonatos da Europa. Anke Vos, medalhada nos campeonatos da Europa nos 100 metros. Partida, falsa partida. Linha da partida. Agora sim, partida regular. Muito disputado da série. Anke Vos, a belga, no meio, vai vencer. Anke Vos, Belgium, to the fourth place. Entre número 5, 5, série 5. Última série de séniores de elite feminina e agora temos aqui série a partida agora sim válida. Sheila Posada, Sarai Narvaez, muito, muito disputado. Duas espanholas a lutarem pela primeira posição, Sarai e Sheila. Não sei quem terá sido a primeira, mas foi muito, muito apertado entre as duas. E agora temos Clément Salmon, a francesa especialista em fundo, já foi vice-campeã do mundo, está na pista 2, não é especialista desta prova de velocidade. Aqui vemos luta Maite Ansi, espanhola, mas é mesmo Clément Salmon, mesmo sem ser especialista, a vencer e a marcar a primeira posição. Vamos agora para a última série. Tim Van Alves, ela também medalhada aos séniores. Last hit of a senior female with only one skater, Stine Van Alves, alone in the crowd to do one of the three best times to go to the final. Passamos para os homens, séniores masculinos. E o espetáculo vai acontecer na pista do meio, campeão mundial de estafeta, Elton de Sousa, francês.